Aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Dyson Sphere Program aqui no canal do Aka, mas eu prazer ter vocês comigo, galera. Eu estou em contato com o desenvolvedor já tem algum tempo por causa desse jogo, mas somente agora eu consegui solucionar alguns problemas técnicos que eu estava tendo aqui para trazer o jogo para vocês. Finalmente, galera, esse jogo aqui é a cereja do bolo, é sensacional. Você gosta de Factorio? Você já viu Factorio? Você curte Factorio? Então, cara, esse é seu jogo. Eu vou começar uma nova jogatina aqui e eu já quero contar pra vocês o seguinte. Esse jogo aqui é um Factorio, só que ele é um Factorio no espaço, onde você vai entre planetas, coletando recursos e construindo fábricas gigantescas pra daí conseguir construir a sua Dyson Sphere, que é uma esfera pra retirar a energia do Sol, tá? Pra você construir uma esfera gigantesca ao redor do Sol. Eu vou jogar com essa semente aqui mesmo, esses negócios aqui, etc. Tá maravilhoso. Let's go! Só vamos. Só vamos que vai dar certo. Se não der certo, a gente reinicia. Ok, a gente começa aqui nessa navezinha, tá? Nós estamos indo pro nosso sistema solar ali, que nós pretendemos adentrar e trabalhar, tá? Aquilo ali é a pessoa que vai ficar me incomodando o tempo inteiro, falando o que eu tenho que fazer. Eu, infelizmente, esqueci de desativar ela, então vamos assim. Galera, uma das coisas que eu quero comentar aqui com vocês, tá? Quando eu jogo Factorio, eu costumo dar uma exagerada nas coisas. Ao invés de eu fazer uma fábrica local que produz certas coisas, pra depois eu ir utilizando isso, geralmente eu já enfio o pé no negócio, faço uma fábrica gigantesca daquele negócio, coloco no main bus e assim vai. Eu vou tentar dar uma minimizada nisso, mas como eu sei que eu vou fazer eventualmente, como eu sei que isso vai acontecer, o que eu vou fazer aqui, galera, vão ser vários momentos de fast forward nos episódios, tá? Pra que o episódio não fique muito maçante pra você, pra que eu consiga a cada episódio fazer uma boa evolução dentro do jogo e que a gente se divirta assim, tá? Que eu consiga me divertir, fazer do meu estilo, vocês consigam assistir também, não seja aquela coisa maçante, é isso. Galera, é o seguinte, ele tá mostrando aqui basicamente o sistema solar, nós estamos chegando e esse aqui foi o planeta que ele escolheu pra que a gente começasse. Por que que ele escolhe esse planeta aqui? Porque vão ter os recursos básicos, galera, vocês não têm noção. Esse jogo é bom demais, cara. Esse jogo é muito bom. Mas enfim, eles escolhem esse planeta aqui porque aqui tem os recursos necessários, né? Uma das coisas que eu acho que os desenvolvedores mudaram agora, porque se você viu, esse jogo tá em Early Access ainda. Early Access, meu Deus do céu. Agora você meio que sempre começa num ponto onde você vai ter os materiais, os recursos iniciais necessários mesmo, tá vendo? Ele fala que agora eu poderia pilotar e tal, não sei o que, mas na verdade eu não pilotei nada, galera. Ele tá me levando pro lugar só porque eu falei aqui não tem os negócios iniciais. Yay, boa, boa, boca grande. Beleza, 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 olha só. Esse aqui somos nós, tá? Então, nós somos esse mecanoide aqui. Eu vou ter... Ali tem carvão. Ali tem... e ali tem cobre. Tá, não, não tá legal. E até porque eu estou no meio do planeta aqui, né? Deixa eu ver um ponto que seria melhor. Talvez aqui fosse melhor. Talvez aqui fosse melhor. É, realmente não foi dos melhores, galera. Mas vamos fazer aqui o que dá, então. Isso aqui, na verdade, é até bom pelo seguinte. Nós vamos coletar alguns materiais aqui e depois eu vou tirar o material da cápsula aqui, tá? Eu vou desmanchar ela. Cara, eu quero tirar você. Pelo amor de Deus, sai daqui. Para de falar comigo. Para de falar comigo. É, tá te tirando rapidinho aqui. Por que que é importante eu desmontar isso aqui? Porque isso aqui vai me dar combustível, galera. Já vou mostrar pra vocês como que funciona exatamente. Então eu coletei alguns recursos, coletei umas pedras, uns negócios aqui no chão, né? Se eu apertar C aqui, aparece meu mecanoide, aparece as plaquinhas. Repara que aqui eu tenho uma quantidade de energia que tá caindo, tá vendo? Conforme meu carinha vai trabalhando, essa energia vai caindo. O que que eu tenho que fazer, galera? Eu tenho que queimar algum tipo de combustível ali pra que essa energia retorne, tá? Então por isso que eu vou ali buscar carvão. Não, não tá ruim não. Não tá ruim não. O problema é que aqui, tá? Construir... Olha só. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo no mapa? Nós temos os polos e tem meio que a região do Equador. Nesse momento eu tô meio que na região do Equador. Construir nessa área aqui é bom. Mas quando você começa a subir, aí você começa a ter alguns detalhes que você tem que se atentar, tá, galera? Então tem isso, tá? Então ali eu vou chamar de polo norte, ali embaixo de polo sul, só pra ficar mais fácil pra vocês. Vou pegar um pouquinho de carvão aqui, tá? Só pra gente ter um pouquinho pra queimar aqui como energia. Mas nem é o que eu preciso exatamente. Eu vou abrir a árvore de tecnologia pra vocês entenderem. Eu tenho alguns mecanismos aqui iniciais.
reais, tá? Que nós vamos precisar. Por enquanto tá ok. Deixa eu colocar ali já pra ir queimando essas coisas. Tá vendo a velocidade que ele queima? Ele repõe um pouquinho de energia quando ele queima esse carvão. Carvão definitivamente não é a melhor coisa pra você fazer isso, tá? Não é. Existem zilhões de outros materiais que são melhores, mas pelo menos carvão é uma coisa que eu tenho muito e que você não usa em muitos outros lugares. Então por isso que eu tô queimando carvão. Mas eu poderia estar queimando madeira, eu poderia estar queimando plantas, enfim, um monte de coisa aqui, tá bom? Então, ok. Peguei isso, deixa eu abrir a árvore de tecnologia aqui, galera, olha só. Eletromagnetismo é a primeira coisa que a gente tem que pesquisar, porque isso aqui já tá pesquisado, tá vendo? Dyson Sphere Program. E galera, olha essa árvore de tecnologia, galera. Olha isso, a última é Mission Completed, tá vendo? Mas olha isso, olha que maravilha. Olha tudo que a gente vai ter que explorar. Olha os upgrades no meu robô que a gente pode fazer, deixar ele mais rápido, deixar a velocidade de construção. Lindo. Beleza, então deixa eu ativar isso aqui, tá? Essa pesquisa, nós vamos pesquisar a partir da mão mesmo. O que acontece, galera? Assim como em Factório, nós podemos tanto pesquisar a partir da mão. Deixa eu pegar alguns copper ore aqui que nós vamos precisar. Nós podemos pesquisar, aliás, em Factório você não pesquisa na mão, você realmente precisa do laboratório, né? Mas aqui nesse jogo, além de construir na mão, né? Porque em Factório você também constrói a mão, você coloca ali algumas coisas pra fazer e você mesmo vai criando devagarzinho. Não tá tão perto assim. Poderia ser melhor, mas também poderia ser pior. Então tá bom. Deixa eu pegar um pouquinho disso aqui. E agora eu vou abrir o negócio pra fabricar aqui, galera. Eu preciso de 10 magnetic coils, tá? Preciso de 10 desse aqui. Então vou situar 10 aqui, perfeito. Vamos fazer. Tô fazendo os 10 pra que a gente consiga pesquisar aqui. Estou usando os itens do meu inventário. Então a partir do momento que eu for criando isso aqui, ele vai começar a pesquisar esse manual research. Além disso, deixa eu já fazer Kiwi em outras coisas aqui. Uma das coisas que eu gosto muito de fazer Kiwi não é assembly, é metalurgia automática. Eu acho que é extremamente necessário. Isso aqui também vai ser necessário right away. E por último, mas não menos importante, assembly process. São as coisas que nós queremos pesquisar. Por que, galera? Basicamente, nós estamos pegando ali, se você for comparar com Factório, é a capacidade de... tá, eu já tenho 10 aquilo ali, agora eu preciso de 10 desse aqui. Por que eu não posso fazer eles? Na verdade eu posso, ok? Então deixa eu pesquisando aí. Deixa eu ver o que eu tenho de pouco aqui. Eu preciso de um pouquinho mais de cobre e daí nós já vamos começar a construir coisas, galera. O jogo fica bem interessante, eu prometo pra vocês, quando você começa a colocar as máquinas pra fazer coisas pra vocês. Porque por enquanto eu estou fazendo tudo à mão aqui, né? Inclusive eu acho que meu carvão acabou. De fato acabou. Mas eu tenho um minerador aqui. Eu vou colocar esse minerador, acho que aqui no carvão mesmo, pra não ter problemas mais com o carvão, tá? Carvão. Beleza. Deixa eu colocar ele aqui, galera. Olha só. Aí o minerador é o seguinte, tá vendo essas linhas? Eu posso tanto utilizar elas pra guardar as coisas, quanto eu posso rotacionar só um pouquinho, tá vendo? Que é bem legal. É bem legal, galera. Fala sério. Conseguir rotacionar isso aqui é bem legal. E além disso, eu preciso dos meus postos de energia. Esse aqui, ele gera energia, tá vendo? Ele gera energia eólica. Então deixa eu colocar aqui um do lado. Então agora esse negócio aqui tá fazendo, pegando carvão pra mim. Eu não preciso ficar minerando carvão a, sei lá, a 5 km por hora. Ele minera ali a 50. Então basicamente é isso. Eu tenho uns smelters aqui, mas o que eu preciso agora, na verdade, é construir. Deixa eu vir aqui em buildings. Eu quero construir mais algumas mining machines, se eu puder. Pelo menos mais duas, perfeito. Deixa eu fazendo aí. Isso vai demorar um pouquinho. Beleza, enquanto isso nós vamos pensar onde vai ser nossa linha de smelter. Deixa eu apertar M aqui só pra gente entender como é que tá isso aqui. Isso aqui é uma bela linha de produção. Posso produzir aqui, ó. Fica maravilhoso essa produção aqui. Eu poderia fazer smelting aqui pra cima, jogar o coisa pra cima e trazer pra cá. Aqui embaixo, o que é isso aqui, hein? O que é isso aqui, hein? Mais minério? E mais minério. Cara, minério aqui tá bem ruim, porque ele tá bem escasso e bem separado, tá vendo, galera? Aqui eu tenho um pouquinho também de iron veins. Tá bom. A gente vai fazer nosso smelter de iron aqui embaixo. Vamos começar a fazer isso então, galera. Let's go. Além disso, deixa eu já começar a pesquisar, a criar isso aqui. Eu preciso de 10, né? Vamos fazer 10 desses aqui. Perfeito, ok. Vamos colocar aqui nossa mine. Cadê mine? Mine, ok. Geralmente o ratio... Oh, caramba, apertei o botão errado. Geralmente o ratio, galera, pra mining machines, tá? É mais ou menos... Você precisa de 2 mineradores pra cada belt cheio. Só que são 2 mineradores com pelo menos 6
minérios desses sendo minerados, tá? Porque senão não vai funcionar. E aqui tá bem ruim, caramba. É, esse planeta aqui foi um dos piores planetas que eu já girei, porque eu joguei bastante o jogo antes de trazer pra vocês, tá? Eu testei bastante o jogo antes. Mas isso aqui foi bem ruim, porque eu não consigo outra posição aqui pra eu pegar 6, tá vendo? Tipo, basicamente eu não tenho outra posição pegando 6 aqui. Dá licença da frente aí, ô tecnologia. Obrigado. Tchau. É, basicamente eu não tenho. Eu tenho aqui e tenho ali. Tá bom, vamos começar por aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tá ok. Eventualmente eu vou pegar outro, por enquanto não. E daí nós vamos passar. Olha aqui, olha que coisa linda. Deixa eu ver aqui como é que vai ser esse processo. Eu acho que eu vou... Acho que eu preciso começar meu smelting aqui pra cima. Então a gente vai fazer isso aqui. Perfeito, ok? Deixa eu fazer alguns desses aqui, porque nós vamos precisar, tá? De alguns desses trilhos aqui. Aparentemente eu não tenho... Oh, crap. Oh, crap, oh, crap, oh, crap. Vamos colocar uma Tesla Tower. Eu anotei também. Eu anotei. Não tenho nada. Socorro. Deixa eu pegar algumas coisas aqui, então. Crap. Tá bom, vamos pegar uns Iron Ores aqui. Ok, galera. Eu peguei aqui um pouquinho de Iron Ore. Eu vou precisar. Deixa eu fazer uma Tesla Tower, pelo menos. E vamos fazer... alguns trilhos aqui que eu vou precisar. Meu combustível tá acabando, tá vendo? Só que, infelizmente, o que que nós fizemos? Nós colocamos uma mineradora aqui. Então vamos colocar ela aqui, vamos colocar combustível ali, antes que acabe. Porque se isso aqui acabar, fica bem lento as coisas. Isso até funciona, tá? Seu robozinho aqui até funciona, mas ele fica muito lento. E uma das coisas que nós vamos fazer aqui, porque eu não quero desperdiçar esses materiais aqui, é cortar a mão, galera. Eu prometo, tá? Eu juro que eu só vou fazer isso porque eu sei que os materiais mais pra frente serão extremamente necessários. Extremamente necessários. Mas já nós vamos montar nosso smelting aqui. Vamos aproveitar e fazer mais... Será que eu não tenho mais minério? Fala sério. Tá zoando, né? Tá, deixa eu fazer uma coisa aqui antes. Deixa eu ligar isso aqui. Porque senão vai, tipo... Senão a gente vai demorar infinito. E eu não quero demorar infinito. Deixa que isso aqui aconteça um pouquinho, tá? Pra pegar o minério do negócio é bem difícil. Você tem que pegar aqui e segurar e tal. Então, não necessariamente você quer fazer isso, tá vendo? Mas tudo bem, a gente pegou alguns ali. Eu quero construir mais alguns desses, nós vamos precisar. Eu vou precisar de inserters também. E falta... Oh, crap, fala sério, falta muita coisa aqui. Vamos lá. Eu tenho que deixar meu robozinho fazendo os negócios, porque senão... nós vamos perder muito tempo, tá? Então eu tenho que limpar essa área. Mas enquanto eu limpo essa área, não vou estar parado. A gente vai estar brincando com isso. Eu preciso de pelo menos um inserter, tá? Vou agilizar um negócio aqui. Eu quero um inserter. Me faça um inserter. Pra mim já tá ok. Um inserter, é isso mesmo. Beleza. E agora o que eu vou fazer, galera? Só pra vocês começarem a sentir o gosto da automatização. Olha só. Meu Deus, eu não consigo clicar. Ok, beleza. Furnaces. Vamos começar daqui de baixo mesmo. Vamos começar daqui, tá? Daqui, pra gente ter espaço. 1, 2, perfeito. Ok. Eu preciso de 2 inserts. Preciso de 2 inserts. E outra coisa que eu quero fazer aqui é energia. Where is the... Vou colocar aqui, essa energia aqui. Beleza, essa energia aqui é o suficiente pra pegar esses caras. E agora eu vou colocar os inserters. Assim. Pra cá, esse inserter. Pra cá, perfeito. Okay. E aqui nós vamos colocar pra ele que ele produza esse material aqui. Vamos fazer a cópia disso aqui. Eu vou clicar aqui. Aqui, vou passar. Yes! Yes! Mas eu preciso de mais energia aqui, tá vendo, galera? Porque tá lento. Porque tá lento. Oh no! Oh no! Vamos fazer mais alguns desses aqui. Okay. Beleza. Então as coisas ali vão acontecer devagar. Devagar e sempre. Melhor do que nada. Tá? Como que eu sei que tá sem energia, galera? Além de tá aparecendo o símbolo ali exatamente, eu posso clicar aqui e ver, ó. Estou produzindo 25% da energia necessária, tá? A demanda aqui é de 1.17, eu estou 1.17 megawatt, eu estou produzindo 300. Então eu preciso de pelo menos mais 4 torres daquela ali para que isso aqui seja minimamente decente. Então, vamos produzir mais uns trem desses aqui. Vou precisar de mais minério. Oh, não! É muita coisa, socorro. Na hora você precisa de mais alguma coisa. Mining machine, vamos colocar aqui também. Minerar nessa direção aqui, eu acho. Acho que essa direção aqui é uma boa direção para se minerar. Perfeito, ok. E o que eu vou fazer aqui nessa mining machine? Vou fazer uma coisa um pouquinho diferente. Um pouquinho diferente, tá? Um pouquinho diferente. Eu vou primeiramente guardar
Oh crap, eu não tenho. Oh crap, eu não fiz uma caixinha dessa. Deus do céu. Muita coisa. Toda hora falta alguma coisa. Eu estou sem coisa. Né? Vou pegar combustível aqui. É nóis. Pronto, coloquei lá. Perfeito, ok. Deixa isso aqui. Vamos colocar um negócio desse aqui. Aqui do lado, por enquanto. Isso tá perfeito. Vai lá. Yes! Eu preciso de mais algumas dessas também. Não tenho minério. Pelo menos agora eu tenho as máquinas fazendo grande parte do serviço pra mim, que é minerar, né, galera? Senão a coisa estaria muito mais demorada aqui, né? Então vamos pegar mais alguns minérios aqui. Eu preciso de mais alguns desses, perfeito. Vamos colocar mais alguns aqui no chão, porque senão isso aqui vai demorar, tipo, infinito. Deixa eu pensar, como que a gente vai fazer isso aqui? Quer saber? Eu quero... Oh, crap, eu não tenho postes também normais, tá? Então deixa eu colocar alguns desses aqui bem no canto aqui, onde... De fato, nós não vamos construir nada, tá? É importante isso. Aproveitar melhor os espaços. Deixa um aqui. Aqui também. Pra cá, acho que cabe algum. Vamos vir pra cá. Eu só estou espalhando, tá, galera? Aqui a intenção é, de fato, criar o máximo possível. Aproveitar melhor possível esse espaço aqui, tá? Aqui... Qualquer coisa, depois nós podemos mover essas coisas também. Então, por enquanto, é tranquilo. Deixa eu tirar... Não, aqui tá sossegado. Deixa ele fazendo o negócio aí enquanto tá acontecendo. E agora, deixa eu ir limpando esses lugares aqui. Calma, não consigo clicar. Deixa eu limpar esse lugar aqui. Pelo menos parte dele, né? Pelo menos parte dele. Eu consigo segurar shift, galera, e dar vários comandos assim, tá bom? Vários comandos, vários comandos. Galera, nós não chegamos, tá? Não chegamos na parte de pesquisa de verdade. Eu ainda não fiz laboratórios ainda. Tem muita coisa pra gente fazer aqui, galera. Tipo, muita coisa mesmo, sabe? Acho que aqui eu consigo conectar esses dois caras só de fazer isso. Perfeito. Okay. Vai lá. Tá vendo que é um robozinho que sai de mim que vai lá fazer isso? Olha só que lindo. É maravilhoso, galera. Fala sério. Ele foi lá, construiu um negócio e beleza. Pronto, agora as coisas estão fazendo aqui de fato. Yes! Ai, esse jogo é maravilhoso, sério. De verdade. Tá bom, ok. O que eu vou fazer aqui então? Agora eu vou pegar... Agora eu tenho esses blocos aqui. Isso aqui é maravilhoso. Porque eu não preciso ficar fazendo smelting disso mais. Sabe o que isso significa? Eu consigo fazer isso, por exemplo, isso aqui mais rápido. Que eu consigo fazer outros itens aqui mais rápido. Então um pouquinho de cobre aqui, né? Eu vou colocar um smelting, tá? Provisório. Completamente provisório. Pra fazer isso aqui. Então, deixa eu só olhar em que ponto nós estamos. Você estaria aqui. Então esse negócio eu teria que levar mais ou menos pra cá. É, exatamente. Então, isso aqui vai ser completamente provisório, mas eu já vou colocar até aqui, tá? Isso aqui por enquanto é provisório, galera. Não entre em pânico, tá bom? Não entre em pânico. Eu preciso de um desse. Perfeito, ok. Seria interessante. Oh, eu tenho uma Tesla Tower, pronto, tomara que eu tenha. Quê? Qual que é o problema? Vamos colocar aqui por enquanto. Essa aqui é completamente também... eu esqueci de colocar, né? Vamos escolher isso aqui, perfeito. Agora ele tá fazendo isso aqui pra mim, tá? Não está da maneira mais eficiente do mundo, mas pelo menos agora eu não tenho que fazer esse smelting, né? Tá? Isso aqui ajuda demais, só de eu ter esse material pronto, que é maravilhoso. Isso aqui vai dar um boost na nossa produção, tá? Isso aqui não vai ficar desse jeito, né? Não entre em pânico, pelo amor de Deus. Eu já estou em pânico, mas não entre em pânico. Prometo que não vai... vai ser daquele jeito. Pegar isso aqui, pegar isso aqui, pegar isso aqui. Perfeito. Agora nós temos espaço para ampliar nossa função, tá bom? E além disso, enquanto nós estamos fazendo essa ampliação de função aí, deixa eu fazer 10 desse cara pra gente fazer a pesquisa. Pum. Deixa eu fazer 9 desse cara, eu acho. 9 desse cara. Era 8, na verdade. Eu contei errado. Mas tudo bem. Não vai matar, não. Perfeito. Ok. E depois eu quero fazer mais alguns smeltings aqui. Deixa eu... Vou clicar, cadê? Smelting. Aqui, perfeito. Eu quero mais. Cada belt é mais ou menos 6. Eu preciso de mais 4 caras desses. Então, 4 caras, por favor. Let's go. Só vai. Deixa eu pegar mais uns caras desses aqui. Uns caras desses aqui, tranquilo. Vamos pegar mais esse material ali. Deixa eu ver como é que tá de combustível. Acabou, né? Preciso de mais carvão. Tem vários itens aqui. Eu posso clicar aqui pra organizar tudo. Maravilhoso. Galera, eu adoro esse jogo. É muito bonito o jogo. Muito bonito. É muito bem feito, cara. Ops, cliquei errado, perfeito, ok. E aqui eu quero... Não, isso aqui eu quero, na verdade, isso aqui. Ok, eu vou querer um pouquinho disso aqui também. Eventualmente pode ser que a gente seja necessário isso aqui também. Ok.
Deixa eu voltar pra cá. Eventualmente, nosso robôzinho ele vai voar, tá? Ele vai andar mais rápido. Tudo vai depender dos nossos upgrades. Aparentemente, nossa tecnologia acabou, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que a gente possa pesquisar à mão. Matriz eletromagnética para fazer o laboratório. Sim, ok. Nós vamos querer isso, com certeza. Só que antes disso, eu quero o upgrade mesmo, porque nós podemos... Where is the... Isso aqui. Posso ativar isso aqui para habilitar o Mecha Core, tá? E o Mecha Core é necessário. Deixa eu clicar aqui, pegar mais desses caras. E, ok, espero que eu tenha mais smelting. Eu vou precisar de mais alguns desses. Deixa eu colocar aqui mais uns 5 desses. E de algumas esteiras, eventualmente também nós vamos precisar. E daí seria interessante fazer mais alguns smeltings, tá? Aí faz mais 6 smeltings, que é nóis. Faltou também postes. Postes, deixa eu tirar esses 6 smeltings. Na verdade, eu quero alguns postes primeiro. 10 postes tá tranquilo. E daí você faz os smeltings. Mais 6, perfeito. E eu quero algumas caixas dessas aqui. Eu vou utilizar várias, então faz 10 aí que é nóis. Deixa o nosso carinha fazendo. Enquanto isso, nós vamos ampliando nossa rede aqui. Perfeito, ok. Vamos até ali. Vou clicar com shift naquilo ali. Aqui tem... Vamos deixar assim, eu acho. 1, 2. What? Acabou aí. What? Já acabou os smelting? Não. Perfeito, estou usando aqui no último. No último. Let's go. No último. Ok. Sai da frente, ó. Deixa eu ver as tecnologias aqui de novo. Porque tinha um outro upgrade que nós poderíamos fazer. Isso aqui não dá. Acho que nenhum outro dá. Por enquanto. Definitivamente não dá. Tem vários itens aqui que eu não tenho nesse momento. Deixa eu ver aqui. Isso aqui não dá. Isso aqui não dá. Tem itens que eu não tenho, que eu não tenho como. Isso aqui, coal. E isso aqui com 60. Isso aqui é a drive engine. O que faz? Double space to lift, etc, etc, etc. Interessante. Mas, na verdade, nós vamos com eletromagnetismo mesmo. Eletromagnetismo, eu preciso de 10 desse cara. Faz 9 aí. E eu vou precisar de 10 desse cara. Faz 10 aí. É nóis. Perfeito. Deixa eu pegar mais... Por que você não tá funcionando? Não faz sentido. Deveria estar funcionando. Deixa eu passar isso aqui pra cá. Nossa, matriz energética, perfeito. Então, 4. Eu preciso de mais... preciso de mais 2 desse aqui. Cadê o outro? Mais um aqui, perfeito. E agora eu quero passar isso aqui pra cá. Perfeito. Okay. Vocês estão empolgados, galera? Eu estou. Isso aqui vem pra cá. Isso aqui vem pra cá, perfeito. Deixa eu copiar isso aqui e deixa eu colar... nessas coisas aqui, perfeito. Agora isso aqui tá funcionando, certo? Então o que, que eu vou fazer, galera? Eu vou colocar eles pra entregar o que eles estão produzindo aqui em cima. Tá? Vou colocar eles pra entregar o que eles estão produzindo aqui em cima. Aqui foi muito, perfeito. E pra eles entregarem, eu vou precisar de mais alguns inserções. Provavelmente eu vou ter que construir mais alguns. De fato, eu vou. Cadê? Building, inserções. Faz 10, hein? É nóis. Perfeito. E olha só, galera. Agora eu coloco esses inserções aqui. Você vai entregar pra cá. Você vai entregar pra cá. Não gostei dessa entrega desse lado, não. É tudo. Vai entregar pra cá. Você vai entregar pra cá. E você vai entregar. Oh, God. Faltou, né? Faltou um incisor. Tô fazendo eles? Não, tô fazendo algumas outras coisas. Não tem problema, não. E aqui no final, vou colocar uma caixinha, tá? Provisória. Provisória. Pra gente estocar essas coisas por enquanto, tá bom? Então é isso. Eu preciso dos inserções, tá? Eu realmente preciso dos inserções. Deixa eu tirar isso aqui. Faz os inserções aí que são mais necessários pra mim nesse momento. Deixa eu clicar aqui porque senão vai demorar demais. Faz de 1 em 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pronto. Depois faz mais 10. Ok, é isso. E agora com esses inserções, você, eu quero guardar. Dá um bocado na ponta, né? Na ponta eu quero guardar. E esse cara aqui ele tem que entregar também. Perfeito, aqui faltou energia. Vamos colocar um postezinho aqui. 1, 2, 3, 4. Acho que você seria de cá, certo? Deixa eu ver, galera. Pega 1, 2. Seria mais ou menos aqui. Eventualmente, caso eu queira ampliar essa função aqui, tá, galera? É isso que eu tô pensando. Isso aqui vai ser... nós vamos ampliar isso aqui. Eventualmente nós vamos ampliar. Repara, galera, que ele não tá com o belt lotado, tá vendo? Por quê? Porque como eu disse pra vocês, pra que isso aqui fique lotado, eu preciso de pelo... Oh, crap, fala sério.
Faz mais 5 desse aí, que é nóis. Na verdade não, senão vai demorar demais. Faz 1, depois faz 5. Perfeito, ok. Isso aqui também eu vou precisar de mais alguns. Então faz 10 aí. Caixas tá de boa. Vou precisar de alguns assemblers, com certeza. Faz 3 aí. E por enquanto faz alguns Teslas, Tower, que nós vamos precisar. Faz isso aqui também, é nóis. Perfeito, olha só. Por que que isso aqui não tá lotado, tá? E aquilo lá não está em full produção? Porque, como eu disse pra vocês, nós precisamos de pelo menos 2 desses caras pegando 6 coisinhas, igual esse aqui tá. Aqui ele pega 6, certo? É, exatamente, então ok. Vamos fazer isso aqui e nós vamos conectar essa coisa aqui. Ah, fala sério, faltou belt. Faltou belt, cara. No! Beleza, vamos colocar aqui energia pra esses caras. Pode ser aqui. Aliás, vamos colocar uma Tesla Tower aqui que é melhor. Pronto, ok. Assim a gente produz energia e economiza espaço. Cadê meus inserters? Meus coins? Esse negócio aqui. Ah, vai demorar. Preciso de pelo menos um. Come on, come on, come on, come on. Faltou um. Let's go. Yes, beleza. Então aqui pra cá, perfeito, ok. E agora isso aqui é produção total, tá? Uma das coisas que eu esqueci de fazer foi limitar isso aqui, tá? Eu não quero que encha demais isso aqui não. Eu acho que eu esqueci de limitar aqui em cima também, né? Eu esqueci? Quase certeza que eu esqueci. Quase absoluta certeza que eu esqueci. Não consigo clicar. Ah, não coloquei caixa aqui. Ok, ok, ok. Oh, pera aí. Agora que eu vi que meu combustível aqui tá acabando completamente. Vamos colocar esse carvão aqui, perfeito, ok. E eu quero... Deixa eu colocar um pouquinho pra cá, perfeito. E eu vou colocar aliás, uma caixa aqui. Cadê a caixa? Cadê a caixa aqui? Okay. Provisória. Muito importante falar que é provisória, galera. Eu vou colocar um inserçor aqui. Why? Tem alguns lugares, por causa da curvatura do lugar, tá, galera? Que você não consegue conectar do jeito que você gostaria, tá? O planeta, ele é redondo, mas as grids são quadradas. Mas repara, a linha grande aqui não exatamente tá alinhada com essa linha grande aqui, tá vendo? Por quê? Porque nos polos você tem essa diferença, tá? Ok, já limitei aqui, beleza. Eu preciso disso aqui, fica mais fácil assim, né? Fica mais fácil assim de conectar, de pegar essas coisas. E eu quero fazer a mesma coisa aqui. Pra isso, vou simplesmente criar uma caixa aqui do lado. Uma caixa aqui do lado. E eu vou criar. Essa caixa tem que ter 2 de distância, senão não dá. Hello there. Aqui, perfeito. Inserções. Aqui. Você por enquanto guarda ali. Boa. Você se limita aqui. E pronto. Tá? Nós temos lugares pra pegar essas coisas. Isso é maravilhoso. É lindo. É lindo. Lindo, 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 lindo. Ok. Ah, se eu soubesse jogar, né? Mas aparentemente eu esqueci todos os comandos. Perfeito, ok. Então, galera, olha só. O que que nós já fizemos aqui? Já fizemos grande parte da fundição. E no próximo episódio eu vou começar a automatizar. Isso aqui não tá perfeito. Falta coisas aqui. Falta muita coisa. Só que assim, a gente tem que começar de algum lugar. Eu acho que nós temos uma boa parte de fundição aqui já, galera. No próximo episódio, eu vou começar a automatizar a produção desses itens menores, tá? A produção dos convert belts, a produção dos sorters, eventualmente a produção de algumas caixas, porque caixas também nós vamos precisar. Enfim, todas essas coisas aqui que dá pra automatizar nesse momento, eu vou querer automatizar. Eu não mostrei pra vocês, mas olha só. Deixa eu apertar aqui, tem outras coisas que nós podemos produzir aqui, e coisas por ainda mesmo com ferro, tá vendo? O ferro mesmo, ele produz esse magnético aqui, e o magnético isso aqui, com copper ingot, ele produz aquele magnético, aquele, enfim, aquele imãzinho lá, que eu acho que vocês já viram. Se vocês não viram, vou mostrar agora pra vocês, esse imã aqui, ó. Isso aqui, tá vendo? E assim vai, tá? Então, os recipes aqui, as receitas, são infinitas. Tem várias coisas que a gente pode fazer aqui. Isso porque nós nem começamos a coletar pedra, tá? A pedra que tá aqui do lado, então eu estou bem tranquilo em relação a isso. Deixa isso aqui funcionando. Eu vou encerrar esse episódio por aqui. No próximo episódio de Dyson Sphere, nós vamos automatizar várias produções aqui para que a gente não tenha que ficar fazendo essas coisas à mão mais, tá, galera? Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Mais compreendido vocês comigo. Se vocês gostaram, deixa aqui nos comentários. Deixa aquele like para dar aquele apoio. Acesse, se você é novo no canal, considere se inscrever, que tem muito, muito
conteúdo, ou pelo menos vai ter, de Dyson Sphere aqui, assim como outros jogos de estratégia, tudo bem? Aquele abraço do Aki, até mais, tchau, tchau.